Pessoal, estamos começando mais uma edição do nosso Conexão VIP aqui, né? Na 38ª EAPIC pela segunda semana consecutiva. Mas tá mostrando todos os shows que aconteceram durante a semana, o rodeio e assim por diante. Botando você que tá curtindo o nosso programa, é o seguinte, pode mandar e-mails, é o Conexão VIP, conexãovip@gmail.com. Tá uma loucura essa EAPIC, que eu queria lembrar que depois da EAPIC a gente vai estar fazendo aí a Festa da Batata em Vargem Grande do Sul. E você que é nosso convidado especial, não pode deixar de assistir o programa, porque vai estar muito legal. A gente vai fazer na estrada com João Carreira e Capataz. A gente vai estar com a Batata Big B fazendo aquele agito completo. Então é o seguinte, pode mandar e-mails pra gente, legal? Vamos lá, conexãovip@gmail.com. E é o seguinte, já que você está curtindo o nosso programa aqui, vamos mostrar então a primeira parte, né? Da segunda semana da cobertura aqui na EAPIC em São João da Boa Vista. E como foi, e você confere a partir de agora. Na minha paixão e no beijo meu, o que eu faço pra você acreditar? Eu te amo, eu te adoro, eu faço tudo por você. Meu coração é seu, esquece o medo. Olá pessoal, é isso aí, nós estamos aqui na EAPIC, a segunda semana, para mostrar essa festa maravilhosa que é a 38ª EAPIC. É claro, para você que está curtindo o nosso Conexão VIP, é o seguinte, hoje teremos aí o show do nada mais nada menos que Jorge Mateus. Mas é o seguinte, pessoal continua chegando, olha a movimentação, pessoal subindo, hoje vai super lotar, a gente vai estar mostrando o rodeio e muito mais para você que está curtindo esse programa que é o nosso Conexão VIP. Mas uma das coisas que me chamou a atenção aqui nessa festa maravilhosa, que muita gente já conhece em São João da Boa Vista e na nossa região, é a transmissão do rodeio ao vivo, que é feito pela TV União aqui de São João da Boa Vista, onde passa o nosso programa Conexão VIP. E é para lá que nós vamos entrar agora para mostrar um pouquinho mais para você como é que funciona. Olha aqui, gente, vocês estão vendo aqui nessa tela que está passando lá. O pessoal tem uma estrutura fantástica, eles aprontam, eles fazem acontecer de verdade. Vem, vamos entrar aqui, por favor, posso entrar aqui? Essa daqui é a que atende os telefones aqui, tudo bem, Mar? Telefone? Oi, tudo bem? Tá atendendo? Não para de tocar. Oi. É uma loucura, né? Então tá bom, então. Fala que tá gravando Conexão VIP. E é o seguinte, olha, tá uma loucura isso daqui, gente. Deus, pelo amor de Deus. E nós estamos aqui ao lado da Carmen. Olá, querido. Tudo bem? Primeiramente, eu quero parabenizar vocês aí pela TV União, tá aqui presente no rodeio mais uma vez, essa transição pelo 8º ano consecutivo. E o nosso Conexão VIP faz parte de estar vindo aqui, de estar participando, de estar mostrando tudo que acontece. Como é que é pra você? Eu queria que você falasse um pouquinho o que está acontecendo aí. É, aqui a gente está monitorando a interatividade do evento, né? Legal. Então, o evento transmitido ao vivo, a gente recebendo as mensagens aqui pelo Twitter, pelo Facebook, pelas redes sociais, né? Por e-mail. E o Biagione já dá o retorno na hora para quem está em casa. E também os sorteios, as promoções. Então, a gente monitora tudo por aqui. E a transmissão ao vivo pelo site também está sendo monitorada. Gente, nós estamos aqui ao lado de nada mais, nada menos que o Paulo Falda, além de meu amigo, é o nosso diretor aqui da TV União de São João da Boa Vista, essa TV que realmente tem uma audiência muito grande. Eu quero, primeira pergunta que eu quero fazer para você é que nós mostramos toda essa parafernália que durante 5 dias vocês vêm aqui dia a dia, trazendo cabo a cabo, testando todas essas coisas para fazer esse rodeio ao vivo. Para a gente é um orgulho muito grande estar mostrando para a nossa região esse trabalho que a TV União tem feito e está fazendo para a população de São João da Boa Vista, não só aqui, mas em toda a nossa região. Paulo, como é que é para você, mais uma vez, eu sei que é o 8º ano consecutivo que a TV União está transmitindo esse rodeio, essa festa maravilhosa. É sempre o maior evento do ano, né, em termos de transmissão da TV União.
E a gente começou de uma maneira assim despretensiosa, resolvemos fazer uma transmissão ao vivo aqui da EAPIC. E a repercussão foi tão grande há 8 anos atrás que se tornou uma coisa que a gente faz todo ano, faz com muito prazer, a gente tem uma audiência muito grande quando se trata de transmissão do rodeio aqui do Recinto de Exposições da EAPIC. Eu queria até aproveitar e agradecer ao Jair Hamilton, a toda a equipe da Sociedade Hípica de São João, que nos dá essa abertura, que nos dá todo o apoio necessário para fazer essa transmissão, a toda a equipe da TV União, que está sempre disposta a enfrentar esse desafio que todo ano só aumenta, com toda a responsabilidade de todo ano fazer um evento cada vez melhor, com mais qualidade. A gente faz tudo que a gente faz na expectativa de ter o retorno do público. E graças a Deus, nesses anos todos que a gente está, não só na EAPIC, mas com toda a programação, com o seu programa, com os outros programas da TV, a gente tem uma repercussão muito grande. Isso é que faz a gente estar cada vez mais estimulado a continuar trabalhando. Paulo Faldo, nosso diretor aqui da TV União, obrigado mais uma vez e sucesso e parabéns por mais uma cobertura ao vivo da TV União. Sucesso para você também. A gente se encaixa, é a tampa, é a panela, é a chama e a vela, é a cama e o colchão. E que o mal de quem ama é saudade, você é a metade do meu coração. E que eu sou o amor da sua vida, que eu sou água doce pra você beber. Muito bem, pessoal, nós estamos aqui no palco. Daqui a pouquinho a presença de Jorge e Matheus. Vamos entrar aqui, vamos mostrar esse palco maravilhoso, né? E é o seguinte, vamos invadir, porque aqui a gente invade literalmente. Aqui a gente invade literalmente. O pessoal já está todo mundo preparado, né? Como vocês estão acompanhando aqui no nosso Conexão VIP, olha aí, ó. Palco, tudo aí, tudo certo, os telões, tudo preparado, tudo ok para daqui a pouquinho esse grande evento começar. Esse grande show, eu digo, esse grande show começar. Que é o seguinte, aqui que tá a galera. Vocês vão ver as mulheres gritando. Olha que a gente abre isso aqui. Vamos ver se tá tudo ok ali. Vamos ver aqui. Vê se eu consigo ver. Olha, mostra lá! Vocês viram que loucura a gente tá aqui? Então vamos lá entrevistar o Jorge e o Matheus. Bom, é o seguinte, esse é o nosso Conexão VIP, invadindo toda a região, trazendo o show do Jorge e Matheus. Nós estamos aqui já no camarim dos caras. Só que é o seguinte, eu queria que você, antes de mostrar os caras, estão ali, olha os dois. Mostra ali, por favor. Eu quero mostrar, olha a diferença dos outros shows. Você viu os artistas, que eles pedem? Olha aqui, hoje tá tranquilo, você tá vendo? Aí, hoje tá tranquilo. Você tá achando que os caras comem muito? Não comem nada, de jeito nenhum. Estamos aqui ao lado de Jorge e Matheus. Com licença, posso entrar aqui, de boa, tranquilo? Bom, para o programa Conexão VIP é uma satisfação muito grande estar entrevistando vocês dois. Afinal de contas, nós fizemos com vocês em Barreiros vários shows. Nós já trocamos, já se encontramos em vários eventos. Primeiramente, eu quero que vocês falem a respeito do show de vocês hoje para São João da Boa Vista, que hoje está todo mundo esperando de braços abertos aí. Bom, primeiramente é um prazer estar falando com vocês do Conexão VIP. E nossa segunda vez aqui na EAPIC, né? E a gente já ficou sabendo que a casa tá cheia aí. O ano passado a gente fez um show, não tínhamos lançado muitas das músicas do disco atual, que é o Aí Já Era. A gente tava só com Amo Noite e Dia, que vai ter hoje no show também. Mas a galera pode esperar aí, muita música do CD Aí Já Era. Tem música nova, tem música que a gente faz de improviso no show. Enfim, cada show é uma história. E a gente sabe que se a energia vier de lá, ela volta, ela rebate, volta mesmo. E assim que é gostoso. Tá certo. Agora, Jorge, fala um pouquinho pra gente. O trabalho de vocês no final do ano tem CD novo, DVD novo, depois vai pra Europa, vai pros estados, vai viajar. Cara, o passaporte tá pronto. É uma loucura, né, rapaz? Mas na verdade é uma loucura muito, muito gostosa, porque a gente mexe com música, né? Mexe com o que a gente gosta. E estamos preparando em outubro agora um CD. Com as músicas novas, para que o pessoal conheça as músicas, para cantar com a gente no DVD, vai ser gravado no início do ano que vem. E no mais, a gente deve dar uma ida até a Europa para fazer 2 shows, um em Portugal e Inglaterra. E depois estamos de volta para fazer shows aqui no Brasil e concluir o trabalho também do DVD novo. Muito bacana. Para você que não sabe, aqui no nosso programa, é primeiríssima mão para você aqui de toda a nossa região. Afinal de contas, nosso programa aí pega mais, são mais de 700 mil telespectadores aí, são mais 4 canais de TVs. E eu quero lembrar você que é o seguinte, o show desses caras aqui, teve um dia, teve uma louca que
entrou dentro de um case, cara. Conta essa história. Tá, tem de tudo, né? Os fãs, eles... Os fãs, eles fazem aí algumas loucuras pra estar perto da gente. A gente gosta desse carinho e a gente... Primeiro mulher, né? Primeiro ah, com mulher. Certeza. E a gente faz o possível pra dar essa atenção devida. E às vezes não é possível, mas e sempre existe uma fãzinha mais exagerada ou outra. A gente gosta desse carinho todo aí. É bom, é muito bom. Tá certo. Depois dessa grande entrevista que tivemos aqui com Jorge e Matheus, agora vocês vão curtir um pouquinho do show, que é maravilhoso. É tudo de bom, música nova, um monte de coisa bacana que você confere tudo agora no nosso Conexão B. Uou, uou! Eu viajei no seu olhar, no teu sorriso, nos teus segredos. Eu descobri o que é amar pelo toque dos seus beijos. Eu viajei no seu olhar, no teu sorriso. É isso aí, é o nosso Conexão VIP, mostrando para toda a região a 38ª EAPIC, é claro, né? Duas semanas completas aí, mostrando tudo para você do que aconteceu aqui na 38ª EAPIC. Como vocês estão acompanhando, no fundo, né? Lotado hoje, nós estamos gravando aqui no Domingão, que é o último dia do evento, mostrando um pouquinho para vocês aí. Legal, não é não? Muito bacana! Gente, sabe quem veio com a gente aqui na 38ª EAPIC? Foi nada mais, nada menos que o... Sabe quem? Eu vou falar pra você agora. Loja Bambalalão, uma loja muito bacana. E você vai ver um pouquinho mais a respeito da Loja Bambalalão, que é uma loja fantástica em São João da Boa Vista. Olha aí. Olha só, mamãe. Você que está querendo economizar na hora de fazer o enxoval completo para o seu bebê, venha para a Loja Bambalalão. Aqui nós temos roupas desde recém-nascido, infantil e juvenil. Tudo com a qualidade e a variedade que só a Bambalalão pode oferecer para você. A Bambalalão é uma loja completa e que traz tudo em novidade para deixar o seu baixinho ainda mais elegante. Pensou em qualidade, melhor preço e variedade? Venha para a loja Bambalalão, moda bebê, infantil e juvenil. Sabonifica, Rua Mato Grosso, número 45, no DR, em São João da Boa Vista. O telefone de lá, 3633-3194. Agradecer, escolhi me entregar totalmente a você. Muito bem, a loja Bambalalão com a gente aqui no nosso Conexão VIP, mostrando para toda a região, é isso aí. Vamos pro intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais para você, aguenta aí. Alô galera, nós somos a dupla Fernando e Sorocaba, também estamos no programa Conexão VIP.